informação ao vivo com Vinícius Mecenas. Boa noite, Vinícius. Oi, Mariana. Boa noite para você e a todos que acompanham aí o Cidade Alerta Sergipe. Olha, nós estamos agora subindo aqui a ponte Governador João Alves Filho para entender aqui como é que está esse movimento, esse retorno após aí esse longo período carnavalesco. Aí na via a gente está no sentido mesmo Barra dos Coqueiros, viu? Aí nas imagens do nosso cinegrafista Jefferson Horta, a gente percebe que o movimento para vir, né, de quem vem lá da Barra dos Coqueiros aqui para Aracaju, tem muitos carros, viu? Esperava ter mais, inclusive nesse horário. Isso porque, com o ponto facultativo aí mantido, né, pelo governo do estado, muitas pessoas acabaram aí, né, viajando para várias regiões, né, aqui no litoral norte de Sergipe. Muita gente, inclusive, né, decidiu, optou aí pelas idas para alguns municípios, alguns determinados municípios. A exemplo de Pirambu, né, da própria Barra dos Coqueiros, lá Japaratuba, Santo Amaro, Carmópolis, Maruim, enfim, vários municípios litorâneos. Mas também tem quem optou, né, na verdade, em ficar aqui pela Barra dos Coqueiros mesmo, né? Veio aqui para a Praia do Jatobá, para a Praia da Atalaia Nova, enfim, são regiões bastante litorâneas, né? Principalmente Jatobá, né, que tem várias dunas, chama a atenção de quem vem para aqui visitar Sergipe, ou até mesmo de quem é daqui da região, né? Também lá tem aquele parque eólico, né, que chama a atenção de muita gente, né, pelas grandes torres, né, que acabam gerando energia para o nosso estado. Olha só aí a quantidade de veículos voltando aqui ao vivo no Cidade Alerta, voltando aqui para Aracaju, né? Quem foi curtir o carnaval lá para a região litorânea aqui em Sergipe. É interessante, Mariana, a gente inclusive comentar, né, sobre essa questão da operação da polícia, né, nos últimos dias. Começou desde a sexta-feira a Operação aí Carnaval, né? Uma operação intensa da Polícia Militar, da Polícia Federal e também do BPTRAN, né? Nessas principais rodovias, nessas BRs principalmente que cortam aqui o estado, que é a BR-235, a BR-101, enfim, e outras vias aqui da Grande Aracaju, né? Para tentar, e claro, coibir, né, essas possíveis infrações no trânsito, seja nessas rodovias estaduais, federais ou até mesmo nas municipais. Inclusive, hoje mesmo teve um acidente, nós temos até essas imagens, né, de dois veículos que acabaram se chocando. Esse acidente aconteceu justamente nessa via, né, que dá da Barra dos Coqueiros até o município de Pirambu. A gente inclusive percebe aqui, ó, uma atuação muito grande da... Aqui é o CPTRAN, né? Aqui é o CPTRAN. Tá fazendo atuação, acabou ali de fazer alguma apreensão, prendeu algum veículo. Tem uma moto ali em cima do carro e olha só o tamanho do congestionamento. Muitos carros voltando da Barra dos Coqueiros aqui para Aracaju. Voltando aí a comentar sobre essa questão do acidente que aconteceu hoje entre dois veículos, né? Felizmente, né, a notícia que a gente tem até o momento é que não teve nenhum ferimento grave, não teve ninguém chegou a óbito, né, nesse acidente que teve naquela via, mas a gente percebe que os estragos foram grandes. E detalhe, um condutor de um dos veículos acabou se evadindo do local, certo? Deixou o local. E olha só, a gente consegue ter outras imagens aí? Olha só a quantidade de carros. O trânsito aqui tá bastante intenso, viu? Para quem tá voltando aí dessas regiões do litoral norte aqui de Sergipe, muitos carros na via. Para quem tá indo para Barra dos Coqueiros, aqui como vocês percebem, tá bem tranquilo, né? Mas para quem tá vindo, olha aí, a gente percebe através dos faróis, ó. Chega até o pórtico lá da entrada do município aqui da Barra dos Coqueiros. Fluxo intenso, fiscalização pesada aqui das polícias, né, atuando aí para tentar coibir, prender veículos atrasados, algum tipo de droga, né, alguém que esteja dirigindo de forma errada no trânsito. E a realidade aqui tá assim, viu, Mariana? A gente aqui tá chegando, ó, bem no pórtico da entrada do município da Barra dos Coqueiros. Nessa via tá bem tranquila, mas para quem tá vindo... Tá difícil, viu? É com você no estúdio.
Obrigada, Vinícius, pelas informações. Então, vocês conferem imagens ao vivo da volta para casa. Nós mostramos do litoral sul aqui para a capital, agora do litoral norte, mostrando aí que o trânsito está ainda mais intenso. A gente segue com a informação e a notícia aqui para você.